Oi, gente, tudo bem com vocês? Não sei se tá tanto assim, né? Porque Deus já tá ótimo, mas tipo assim, tá chovendo muito aqui em casa. Tá, ó, vocês estão escutando? Tá chovendo muito, tá tendo relâmpago. Não, eu não sei muita diferença, né? Mas tá tendo trovões, gente. A energia tinha acabado, só que voltou. E eu não sei, mas tá chovendo muito aqui na minha cidade, tá caindo muita energia, tá me dando muito medo, porque sabe, uns trovões. Ai, gente, tô com muito medo. Não sei o que eu faço, porque eu tô sozinha aqui em casa. Meus pais estão trabalhando, então, tipo, eu tô sozinha. Não é sozinha assim, né? Mas, tipo assim, é porque fica casa, tem que subir. Tem o trabalho onde meu pai e minha mãe trabalham, tipo, um local, sabe? Aí eles trabalham lá. E aqui dá acesso aqui na nossa casa. Tem umas escadas que tem que subir pra chegar aqui. Então aqui é meio que no alto. E dá, tipo assim, muito medo, sabe? O problema eu acho que lá é pior, porque com a chuva, tá, até diminuiu um pouquinho, mas com a chuva lá, fica muito ruim quando o telhado faz um barulho muito forte. Eu acho que lá dá muito medo. Mas, né, tá chovendo. Eu vou lá mostrar pra vocês. Meu cachorro, ele pulou da janela. Eu tinha deixado a janela aberta, só que ele meio que pulou. Então, tipo assim, eu tô tirando meu celular do carregador, porque eu tinha posto no carregador, né? Olha aqui, gente, eu vou mostrar pra vocês, ó. Olha isso. Gente, tá chovendo mesmo. Eu tô falando sério. Olha isso aqui, gente. Vocês viram? Tá chovendo muito. Olha aqui. Aí meus pais ficam lá naquele local pra... É lá embaixo que eles ficam. Aí, tipo assim, dá acesso pela essa escada que eu tenho que descer, sabe? Essa escada tem que ir lá dar acesso. Mas, tipo assim, lá é pior porque fica um barulho muito mais forte. Eu tô tentando até falar mais alto pra vocês entenderem. Mas tá chovendo muito. Eu tava lá assistindo, só que eu desliguei a televisão. Por quê? Porque ele tava acabando de mexer, então eu desliguei a televisão, tirei algumas coisas tomadas, sabe? Micro-ondas, coisas. Aí a energia depois voltou. Mas meu celular, ele tá quase carregando, gente. Tipo assim, tá 6%. Eu coloquei no modo econômico porque ele tava descarregado. E aí eu pensei, não, essa energia acabou, eu precisava do meu celular, né? Porque é a única coisa que eu vou ter. Então eu coloquei pra carregar, mas não deu muito tempo, sabe? Tipo assim, ele tá com 6%, mas eu não vou ficar mexendo coisa na tomada. Não façam isso, porque isso pode dar problema, tô falando sério. Pode dar problema, é porque, tipo assim, pode acabar a energia, pode pegar, dar problema, dar choque, essas coisas. Então eu fiquei com muito medo. Eu não faço essas coisas como eu fazia, mas eu precisava pelo menos um pouquinho de bateria, né? 6% deve estar bom. Mas tá chovendo muito. E agora vamos ver o que eu vou fazer. Tipo assim, tem uma coisa pra fazer. Ai meu Deus, eu tô chovendo muito. Comentem aí o horário que estão vendo esse vídeo, a data e isso aí tá chovendo também. Minha mãe veio pra cá, gente. Gente, minha mãe veio pra cá, né? Tá toda molhada. Ela usou. Cadê o treco? Ela usou esse daqui. Ô mãe, a energia tinha acabado. Como é que tu sozinho em casa? Não, mas a sério, a energia acabou. Daquela hora eu fiquei com medo. Eu desliguei a televisão, peguei o meu celular e pus pra carregar, depois que ela voltou, pra mim pelo menos poder ter internet. Fiquei com muito medo dos trovões, é sério. Vamos lá, gente. Olha aqui. Aqui na porta da sala tem duas portas, mas tem uma que entra muita água, não sei, sabe? Entra muita água aqui dentro de casa. E olha aqui. Virou uma poça. Gente, entra água aqui, sabe? Eu acho que a gente ainda tá no clima de Natal todo dia. A gente ainda tá quase Natal, mas ok. Vamos lá tirar a água, né? Pegar o rodo. Aqui, ó. Pegar esse rodo mesmo. Vou botar no meu banheiro, já tava na testa. Tá. E ó, gente, com o rodo. Ai, liga pra essa coisa na minha mão, tá bom? Eu tenho uma mão, gente, que quero. Vamos. Deixa eu ver se eu consigo postular em algum lugar pra vocês conseguirem ver. Eu não sei como que eu vou fazer pra tirar essa água. Vou ter que pegar um pano. Tem que pegar pano, gente. Porque se eu abrir a foto vai estar mais água do que já tá. Pegar um pano, aí eu vou pegando e naquela outra porta lá eu vou tirando, porque lá não entra. Olha aqui, gente.
Ali a represa lotou de água, sabe? Tá chovendo, né? Lotou. Ai, eu tô dando medo. Meu celular tá descarregando, já foi pra 4%. Ai, vamos lá, né? Fazer o quê? Vou pôr meu celular aqui, ó. Calma aí, tá, gente. Vocês estão vendo a hora, não sei se estão fazendo a chuva, eu vou lá com essa coisa. Só cuidar com a água, não é que eu vou estar aqui. Na minha cidade está chovendo muito. Muito. Ai, vamos ver se eu consigo tirar essa água, né? Hoje, gente, voltei. Vou tentar colocar o pano aqui na porta pra ver se segura a água, né? Vamos lá. Vai ser complicado depois que eu conseguir a água. Mas vamos tentar. Sei que... Né, gente? Oi, gente, tudo bem com vocês? Voltei aqui, né? Porque, tipo assim... Nem o que meu celular descarregou, né? Porque eu falei que tava com pouca bateria. Mas olha aqui, a minha piscina tava vazia, gente. Eu falando sério, vazia. Olha o tanto que choveu. Eu sei, tá vazando um pouquinho, mas olha aqui. Como tá vazando e tá com tanta água assim. Gente, é sério. O trem tá, tipo, vazando água. Porque ele não tá fechado direito. A gente tem que deixar ele um pouco aberto, sabe? Lá, aquele trequinho ali, ó. Então, ele não tá fechado direito, mas com muita água já. Gente, e tipo, olha aqui. Virou uma poça aqui. Que virou uma poça, gente. Lá a água, ela já tá sendo toda suja. Até estranho falar isso. Tadinho os peixes, tá morrendo tudo, né, gente? Mas, tipo assim, olha aqui. Meu Deus, né? A chuva já deu uma paradinha, mas, ó, já tá virando uma poça d'água aqui. Eu já terminei lá de passar o pano, tudo mais, então, né, agora a gente só vê o que vai acontecer. Eu não tô com medo da energia acabar de novo, porque, gente, quando chove, a energia sempre cai. E aí, às vezes, nós temos que dormir sem energia, então é muito difícil, porque eu não aguento dormir sem ventilador, né, gente? Ah, quem aguenta? Então, tipo assim, não é possível, né? Nossa, gente, relampejou aqui. Relampejou, ai, tô com medo. Mas, tipo assim, gente, eu não gosto de dormir sem ventilador. E dormir com um montão de mosquito não dá. Gente, vocês estão escutando isso? Olha lá. Gente, tá fazendo maior barulho. Mas, tipo assim, eu espero que a energia não caia de novo. Porque, tipo, ela caiu, mas voltou rápido. Tá, melhor que as outras vezes. Porque quando chovia, ela não voltava tão rápido assim. E tá chovendo muito, é sério. É sério, gente, tá virando poço. Olha aqui. Só percebe. Gente, a luz piscou. Gente, eu juro, fez como se fosse um raio, sabe? Sabe aquela luz igual de raio, bem forte? Então, eu tava tipo assim, e apareceu um treco, assim, ó. Ai, medo, eu tô morrendo de medo. Tadinho, meu cachorro, né? Eu consigo pular da janela. E, tipo, a janela, vou mostrar como ela é, pra vocês verem. Vamos lá. Gente, olha aqui, essa é a janela. Aí, tipo assim, ele sobe aqui na mesa e vem. O problema é que antes ficava esse sofá aqui, sabe? E agora, e ele pulava pelo sofá. Mas agora, não liguei pra aquilo. Mas agora não tá o sofá e ele sempre teve medo de descer. Ele ficava aqui, ó. Ele sempre teve medo de descer. Só que aí tava chovendo muito, eu tava, tipo, aqui na janela, né? Dando carinho nele. E aí, meio que ele pulou, porque ele ficou com medo, gente. Tá morrendo de medo. Não é só eu, ele também. Ó, a chuva já tá até parando, ó. Já deu uma acalmada, pelo menos. Mas tá bem forte. Eu acho que vai chover muito. Isso vai. Eu vou ver quanto tempo. Eu vou ver no clima. Aqui meu cachorro, gente. Bora isso. Ai, vou ver. Deita aqui. Vai, deita. Deita, amor. Tu não gosta de deitar? Tu não quer deitar? Ah, deitou. Eu tava falando, gente, ele gosta muito de deitar pra gente fazer carne na barriga dele. Ele gosta. E ainda tá me seguindo. Ai, que gracinha. Tá, a chuva deu uma parada.
Tá, ela parou um pouquinho, tá fazendo barulho. Eu já volto, eu vou ver ali o clima como tá e avisar vocês, ok? Beijos! Gente, vocês podem ter visto aí que eu coloquei o clima, tá? E, tipo assim, eu notei um trem de aviso lá. Eu não consegui ler direito, mas, tipo assim, tava escrito aviso, relâmpago, algum trem assim. Vejam aí pra vocês verem, gente. Eu não tô entendendo, mas tá pra dia 17. Eu não sei que dia é hoje, tá? Eu não sei que dia. 16, tá? Eu vi aqui, tá, gente? Dia 16. Tá falando de relâmpago. Já. Ai, gente. Ó, já parou de chover. Deixa eu ver. Tá, ainda tá fazendo barulho. Acho que vai chover mais tarde ainda. Eu acho. Ai, sério. Tá, né? Vamos ver. Depois, se começar a chover de novo, eu aviso vocês, né? Mas vai com certeza. Porque o clima, sabe, tá bem tenso.